conferir a medição dele, que era pra amanhã, vamos fazer hoje. E já vamos fazer ele treinar hoje também. Já vai pro treino, com certeza. Ou ele desiste ou ele vai agora, né? É uma coisa ou outra. Momento crítico aí. Quer desistir agora. Vai focar dessa vez? Ou vai desistir? Tá fechado com nós ou não tá? Mas tem que fazer um pacto. Fechar, vai poder comer depois do projeto. Esse não, tem que botar não, fora. Esse aí tu vai ter. Esse, vai fora, esse tu vai, leva pra alguém. Doa pra alguém lá. Dá pra alguém, a gente dá pra alguém na rua esse aí. Vamos ou não vamos? Vamos lá, pô. Nada? Cê quer ficar grande, então começa a treinar. Porque os frangos do caralho só sabem me reclamar. Na hora do treino você fica conversando, depois me pergunta por que não tá adiantando. Pensa que é só aplicar e treinar igual puta, sem massagem viado. Beleza, galera, tamo aí então com o Dani, né? Olha a cara dele. Tiramos ele lá da fila do Mac. Eu falei no carro que nós ia pegar ele no Flaga, né? A ponto de ele não ingerir aquele Mac. Estamos aí agora na sala de avaliação, na academia top, academia que o Dani não vinha treinando, né? Então eu só tenho o que te escutar agora, o que tu tem pra me dizer. Toda quarta-feira tu ficou de me atualizar, fazer um relatório de como que tava teu peso, o que tu vinha sentindo, como que tava teu sono, como que tava teu dia. E quero que tu me relate aí então o que tu vem fazendo, por que tu não vem treinando. Eu tô fazendo uns negócios em casa, que a gente tinha que falar. Tô fazendo uns exercícios conforme eu consigo fazer. Eu tô falhando, mas é. Tô dando o meu máximo. Tô não querendo fazer. Tô fazendo, mas do meu jeito. Tem que me treinar, tem que me treinar. Como o teu treinador falou no vídeo lá, a intensidade que tu tem em casa não é a mesma que tu tem na academia, né? Tu tem que comparecer, Dani, vai ter que vir pra academia, vai ter que dar um jeito no teu trabalho, a tua hora ninguém compra. Aquele último cliente tu vai ter que deixar pra depois, cuidar da tua saúde. Não adianta só focar trabalho, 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 tu tá num grau de obesidade que daqui a pouco, passar a idade aí, tu vai se complicar mais, tu já tem um quadro de hipertensão, resistência à insulina, e tu vai ter que ter muita disposição para mudar isso. Perdeu 12 quilos, não foi ruim, foi bom, poderia ter perdido mais se não viesse falhando, e não pegar junto isso aí. Tu tem que me dar certeza do que tu quer, que tu vai fazer, que tu vai comparecer na academia. Tu me dá essa certeza, eu posso contar contigo, a academia top pode contar contigo, a farmácia de manipulação pode contar contigo, a fábrica de suplementos pode contar contigo? Pode? Não é esse pode que eu quero. Olha no meu olho e fala, eu vou conseguir. Eu vou conseguir meus 99 quilos. Vai conseguir? Estamos fechados? Vou conseguir. Então, estamos fechados aqui. Fechado. Vamos fazer tua avaliação. E espero que tu me relate, né, toda quarta-feira, como tá teu sono, qualquer dificuldade que tu tiver, tu me chama, não faça as coisas por conta, eu tô aí pra te auxiliar, e eu quero te auxiliar, e eu quero chegar nesse teu objetivo. Beleza? Pode tirar a roupa aí então, vamos subir na balança. Melhor parte agora, tirar a roupa. Tá até alguém aí acompanhando, né? Tá, tamo aí, né? Certinho a balança. 115.5. Aí, 115.5, assim que eu quero mais. 115.1. Ali, ó. Paradinho. 115.1. É, parou. Deu sorte ainda, 400 gramas. Vamos aferir aí a circunferência abdominal. Bateu junto com
pro peso. Isso aí, tava com 118 circunferência abdominal, reduziu pouco. Não tá bom isso aí, não tá bom, sabe que falhou, podia ter conseguido mais. E ainda ele continuou com uma massa adiposa muito grande, ó. Não adianta querer fazer, pinçar prega, peitoral, é muita massa gorda. Não tem como querer fazer a avaliação. Só no visual a gente já percebe que se encontra ainda em grau de obesidade. Mas é isso aí, o Breno deu a certeza que vai cumprir esse planejamento. Eu estou aí para acompanhar ele. E não tem muito o que falar, né, Dani? É treinar, seguir a rotina, achar teu horário ninguém compra, como te falei. Agora é contigo e tu tem todo o nosso apoio aí. Beleza? Pode vestir aí e dar-lhe pau no treino. Vamos lá. Então tô com o Dani aqui, vamos aferir a pressão dele, vamos aferir a glicemia também. Como ele apresentou um quadro de resistência à insulina e hipertensão, é bom a gente estar sempre verificando esses fatores também. Pode fechar a tua mão? Não precisa apertar, só deixa fechar. Isso aí, segura nessa posição. Por 9. Tá alterado, hein, professor? Alterado. Daqui a pouco é bom tu tá procurando um médico também. Mas tá procurando isso aí, até abaixar teu peso. Como eu falei, quando tiver com peso alto, a pressão vai estar alterada. Ponta do teu dedo aí, só uma beliscada. Tá acima. Apesar de ter comido agora, né, um mequezinho, pode ser que, mas tá alto, não tá bom. Morbou 90, né? Em jejum, né? Até 100, né? Em jejum até 99. Pós-prandial, 2 horas após a alimentação, ideal que esteja abaixo de 140, né? Faz quanto tempo que tu tava lá? Que horas veio lá? Faz 1 hora? 153? Provavelmente isso aí ia baixar. Tu deve ter melhorado já. Deve ter melhorado já esse teu metabolismo da glicose. E continuar treinando, né, Dani? Continuar treinando. Mas para um atleta, não, né? Se ele estivesse bem condicionado, com certeza né, essa curva não ia subir tanto, né? Ia subir, já descer, ia se manter uma glicemia mais estável. Beleza? Vamos partir para o treino, então. Então, acabei a avaliação com o Dani aqui na academia. Ele não conseguia ajustar algumas coisas na rotina dele, então conversei com ele sobre os horários que ele vinha fazendo as refeições, as dificuldades. E a partir disso, por enquanto eu não vou mexer muito nas calorias da dieta, na composição de macronutrientes, porque ele não vinha seguindo muito certo esse plano, que é o problema que todo mundo tem para sair desse processo de obesidade. Então o que eu fiz foi ajustar os horários das refeições, dar opções de refeições para ele, e acredito que agora, facilitando, né, ajustando, que como ele não vinha me relatando toda quarta-feira, dificultou para ele, que era justamente isso que eu queria dele, relatar o relato das dificuldades para mim ajustando, mas agora conversei de perto com ele e acredito que vai dar tudo certo. Estou levando fé no Dani, né, quero que ele consiga muito esse objetivo. E não tem muito o que falar, como eu disse, né? Ele vai ter que batalhar agora para correr atrás desse processo
que ele não vinha fazendo. Milhares já diziam que ele estava muito gordo. Ele pensa e decide então entrar na academia. Lá ele vê os cara forte e muita guria. Decide mudar de vida, decide ser uma maromba. Decide ficar forte, decide tomar bomba. A autoestima dele aumenta a cada quilo perdido. Os amigos elogiando, ficando magro bonito. Agora tu entende o papel do rap ofensivo. Pra tu sair do sofá e do efeito televisivo. Você quer ficar grande, mas pensa que é fácil. Entrar na academia e não ver resultado. Apela pro produto e acha que vai mudar. Mas milagre não existe, não adianta rezar. Você quer ficar grande, mas pensa que é fácil. Entrar na academia e não ver resultado. Apela pro produto e acha que vai mudar. Mas milagre não existe, não adianta rezar. Igual as mina magra de ruim, tipo lombriga. Aquelas toda magra e só gorda na barriga. Que puxa-se de grilo, ninguém dá moral na rua. Nem os carros para pra ela atravessar na chuva. Na praia ela se sente fora do padrão. Nas fotos do iate ela não tá na ostentação. Tomando Chandon, Clericô e outras bebidas. Na agenda telefônica o Watch só tá amiga. Sem sair de casa ela começa a se isolar. E pensa em alguma coisa pra vida mudar. O papel mais importante do nosso esporte. Ele resgata almas fracas e transforma em forte. Como tem histórias daquele menino. Magro, delicado, desnutrido, franzino. Ninguém dava moral, não recebia cartinha. Não tinha um par pra dançar quando tinha festinha. Tipo patinho feio, tipo renegado. Mas ninguém esperava pelo seu estrelato. Anos se passaram, ele sabe muito bem o quanto se dedicou e o quanto ficou bem. Ninguém o reconhece, perguntam se é ele mesmo. Assim como ele mesmo, caso gordo obeso. Lembra aquela guria, a magrela na escola? É claro que não lembra, só lembra do gordo bola. Você criticava o que fez, o que faz. Por onde andava que eu não te vejo mais. Não tá fazendo nada, é, só tá trabalhando. Esposa como tá, só tá estudando, é. Vida longa aos invejosos pra ver minha evolução. Não te desejo mal, mas fico mó felizão. Quando quem se achava hoje me olha admirando. Otários me perguntam o que ando tomando. Deve ser por isso que eles não tão assim. Dediquei anos ao treino, isso é ofensa pra mim. Todo santo dia eu sigo sempre treinando. E todo treino é hard como se fosse santo. Cê quer ficar grande, mas pensa que é fácil. Entrar na academia e não ver resultado. Apela pro produto e acha que vai mudar. Mas milagre não existe, não adianta rezar. Cê quer ficar grande, mas pensa que é fácil. Entrar na academia e não ver resultado. Apela pro produto e acha que vai mudar. Mas milagre não existe, não adianta rezar.